noite, pessoal! Hoje mais uma live do projeto Normalize Mais. Hoje eu vou receber a maravilhosa Maria Consentino, uma mulher que eu admiro muito, tenho grande admiração, respeito. Ela faz um trabalho maravilhoso e é uma grande honra ter ela no meu projeto aqui no Normalize Mais. Maria Consentino, para quem ainda não conhece, eu duvido. Maria Consentino, ela era juíza, acabou de pendurar a sua toga e está lançando um e-book maravilhoso que se chama O Despertar é para Todos. Ela até já disponibilizou o primeiro capítulo, o prefácio, e eu já li, eu fiquei super empolgada, eu não vejo a hora de ler esse e-book na íntegra. Maria, é um prazer ter você aqui. Você tá linda, você é uma mulher linda, linda por fora e Não, eu linda botei por um filtro dentro. agora, botei um filtro agora, botei. Focou? Consegui o Ó, da nem Eliana. parece, nem parece. Já tá linda. O da Eliana é ótimo. Quando ele não deixa com olho verde, mas agora eu não tô com olho verde, não. Ótimo, Então, então. Norma, Que honra ter você. Que seu honra, trabalho aqui viu? é maravilhoso, parabéns. Adoro te seguir. Obrigada. Eu também adoro você, adoro te seguir. Muito bom. E até porque você já é uma janeleira, né? A Maria já conversou comigo e com a Flávia. A gente gravou um podcast do Na Janela. Então foi muito legal. Assim, o pessoal super curtiu o podcast. E aí eu falei: olha, você tem que conversar comigo no meu novo projeto que eu Normalize Mais. Vamos conversar porque a gente precisa realmente ser ponte, né, Maria? De coisas, de inspirações, de assuntos importantes. Então é um prazer mesmo ter você aqui. E eu estou pedindo para as pessoas mandarem aí a live para os amigos, para que todo mundo aqui participe dessa live, para te conhecer, né? Essa mulher incrível que você é. A todas nós somos incríveis, só precisa às vezes despertar. E aí, por falar nisso, eu estava até contando aqui que o seu e-book está saindo, né? Está no forno aí para sair. Hoje a revisora acabou de me mandar que ela se emocionou com o último capítulo. É lindo. Olha, assim, eu amo escrever, estou descobrindo a minha vocação, o meu propósito de vida. Eu falo isso, né, no último capítulo sobre o propósito de vida, aquilo que você faz com aquela coisa, né, com prazer, com vibração, que seu coração tá ali radiante, a sua alma tá plena quando você encontra o seu propósito. Eu amo escrever, por isso que eu vou fazer faculdade de filosofia. Eu gosto de ler e escrever. E esse último capítulo eu falo sobre o propósito, né? Sobre como é que foi a minha decisão de sair. Eu tenho um capítulo só da minha saída, eu tenho um capítulo só do patriarcado no judiciário. E eu tenho um capítulo último, é o propósito. Porque, na verdade, eu vou pegando a minha história e trazendo, ajudando as mulheres, trazendo não só para as mulheres, para dizer a verdade, o propósito, todos nós precisamos encontrar, né? Todos os seres Sim, humanos, com todas as certeza. almas na Terra, vieram aqui com foi gravado algum propósito quando você veio, né? Aí eu falo exatamente isso, como que acontece. E só que mulheres, pelo patriarcado, mais de 2 milênios, né? Oprimindo, Sim. domesticando, abafando nossa alma. Então, assim, para achar o seu propósito como mulher é muito mais difícil. Exige mesmo esforço, autoconhecimento, solitude, ficar só e entender os processos todo. E engraçado que as pessoas perguntam para mim: você fez terapia? Eu não fiz terapia. Eu nunca fiz Sério? terapia. Eu Nossa, tentei eu adoro. fazer. Eu adoro. Quer dizer, eu não, eu tentei. Todo mundo fala: ah, eu adoro. Eu tentei e engraçado que eu não consegui. Não tive sorte de encontrar uma pessoa que conseguisse estar ali Vai ter que tirando. encaixar, né? Porque eu acho que terapia é para você ser autoconhecimento, né? Para ela vai Sim. lá no seu inconsciente, o que está gravado ali, que está na sua vida. Mas eu aprendi tantas técnicas espiritualistas, é o Ponopono, eu sou Teta Healing, Ai, muito bom. Eu Reikiana, adoro tudo isso. meditação, eu faço isso tudo, né? Sou taróloga. O tarólogo, para mim, é um ótimo autoconhecimento também. Quando eu estou na dúvida, eu vou lá e tiro o tarô, vem na hora. Você mesma tira, Maria? Eu tiro assim como autoconhecimento, como um conselheiro. Que Para legal. mim, agora para os outros, as pessoas Eu ia falam: falar, já nossa, tira aí pra mim, então. Tô brincando. menina, deixa eu te contar, eu acerto tanto.
que eu não pago, não cobro, não sou taróloga profissional, mas as pessoas me encontram, ficam pedindo. Eu acho muita responsabilidade entrar no livre-arbítrio, né? Na história da outra pessoa. Então, quando a pessoa me pede, eu fico e eu vejo ali alguma coisa, falo, mas eu vou falar: olha, não sei, mas acaba que dá. Batata. É batata. Acaba acontecendo, olha isso. Tá todo mundo aqui, ó. Tira pra mim, Maria. Ah, eu vou fazer uma live um dia só de tarô? Eu fiz no começo. Eu fiz no Sério? começo da quarentena, né? Eu Não. comecei a ficar ativa, né, na internet, nas redes sociais. E nessa época eu estava brincando, não estava ainda como a juíza para ajudar a enfrentar, né, e despertar contra o patriarcado. Aí eu fazia lives com um tarô. Engraçado que uma moça falou, ela fez uma pergunta ao vivo, depois ela mandou no direct para mim que tinha acontecido exatamente da forma Olha que ela fala. isso. Engraçado, eu mesmo não acredito, mas acaba que todo mundo fala. Eu falei, tá, para mim eu adoro, eu vou lá, olho, falo, sim, Eu acho que é também isso. curto. Na verdade, Também não é curto. adivinhação, sabe? Eu acho que para mim, eu acho mais importante é esse direcionamento, esse conselho. É, se você tá um pouquinho, que quando a sua intuição tá te dizendo alguma coisa, porque na verdade, né, ali tem, né? Então, Mulher tem assim, uma intuição, né? é isso Muito. também que eu falo muito. É o livro da Clarice Parkins, que é aquela psicanalista, que fala Mulheres Correm com Lobos, né? Que a gente perdeu muito essa nossa capacidade, né, intuitiva, que a mulher loba, a mulher selvagem foi domesticada, e que abafaram também a nossa intuição, que às vezes a gente fica com medo, mas mesmo assim a gente tem muita intuição, só que às vezes a gente tem. O medo está sempre ali, né? O ego, o medo. Sim. O ego, medo, insegurança, vitimismo, acomodação. É, o vitimismo é terrível. Sim. Vitimismo. Então, eu falo muito disso, do vitimismo. Você enfrentar, como você enfrentar relacionamentos no livro. Por quê? Porque eu tive muitos relacionamentos. Eu tive 3 casamentos. E eles não são culpados, eles não são ruins, eles não são nenhum machista. Um pouquinho, né? O que me chamou de Barbie da terceira idade. Ah. Mas é o pai da. É, não vou falar quem é, não. Mas assim, todas pessoas boas, tranquilas, não eram narcisistas, nada disso. Lógico que o machismo está sempre impregnado nos nossos relacionamentos, não tem jeito, que na nossa cultura, na nossa educação. Sim. Mas eu precisava sempre estar sozinha para brilhar, entendeu? Eu sempre sentia que dentro do relacionamento eu ia me perdendo. Mas na verdade eu não sentia naquela época. Hoje que eu vi, que eu A gente vejo que. começa a prestar atenção, né, Maria? Aí, por isso que eu estou aqui nesse livro, despertando as meninas, falando, prestar atenção para não se apagar. Ainda que você não esteja num relacionamento abusivo, a mulher tem uma tendência tão grande de estar dentro de um relacionamento e aquele brilho sair, aquela. Nossa, mãe. Você sabe que eu tava outro dia, eu tava até falando com a minha mãe sobre isso, porque eu tive um relacionamento e eu me lembro que, assim, hoje eu percebo que ele era tóxico, mas na época eu não percebia. E minha mãe, eu me lembro da minha mãe falando assim: "Nossa, quando terminou, que bom, você voltou a ser quem você era." Aquilo me assustou de uma forma. Eu falei: "Como assim, né? Como assim?" É E a porque gente deixa de ser quem a gente era, a a gente gente é. perde, A eu gente acho que perde. perde muito o nosso brilho. E eu, no meu caso, foi assim. Então, todas as vezes que eu estava em relacionamento, eu pedi divórcio, eu pedi para separar, porque eu me sentia sufocada, porque eu não sabia trabalhar comigo mesmo, com a minha luz dentro de um relacionamento. Eu não era desperta. Então, era assim, era aquela pessoa. Porque o que o patriarcado faz? Ele ensina pra gente que a nossa meta de vida é ser um relacionamento, ser uma boa esposa, ser perfeita em tudo. Aí Sim. você gasta muita energia querendo sempre ser aquilo tudo que impõe na nossa mente. Ser perfeita, ser boa esposa, ser linda, ter corpo ótimo, a competição, preocupada com as mulheres. Agora, quando você se desperta, você sabe que amor não tem nada a ver com o corpo. Quando você se desperta, você não abre Sim, é mão da muito sua mais luz, que isso. você não perde, você não abre mão da sua luz e seu brilho. E hoje eu tenho um relacionamento com um estrangeiro que é zero machista. Mas que é, O né? Steve. É o Steve. É zero machista, né? Mas assim, sempre tem aquela insegurança, né? Ele não demonstra, mas sempre tem quando tem uma mulher do lado que brilha muito. Mas hoje eu sei, não, isso não deixar me apagar, entendeu? É isso que a gente tem que aprender. É A gente tem que verdade. aprender não se anular dentro de relacionamento. Eu falo sobre isso na, no, no,
e-book sobre relacionamentos. Então, lá tá. Eu, desde pequenininha, a forma que eu fui criada, quando entrei na magistratura, a minha carreira, o poder judiciário, a vara de violência doméstica. Eu conto os casos mais chocantes que me despertaram. Nossa, tô louca pra ler esse book. Eu li o prefácio, o primeiro capítulo que você já disponibilizou. Eu tô assim... eu tô super assim. Eu falei que a hora que sair, você mandar as adorei. Dá vontade de, assim, quero mais, sabe? Então, aí depois continua a história lá da carreira, depois do patriarcado dentro do judiciário, que é bom a gente falar, aproveitando que eu virei praticamente uma mudança, né? Você até falou isso no nosso podcast sobre quanto eu quebrei paradigmas. Paradigma. Você disse que existe um judiciário antes de mim, depois de mim, eu fiquei, É verdade. E aí, sabe o que eu queria até voltar até um pouquinho? Porque, assim, você assumiu a vara da violência contra a mulher nos últimos 5 anos, né, que você até se aposentar. E você tinha noção do que ia mudar a sua vida quando você assumiu esse cargo? Né? Foi um despertar naquele momento ou ali não foi seu despertar? Não, o que me levou para pedir para ir para a vara, porque é o que eu conto no e-book, eu posso falar aqui, dar um spoiler... era já o sentimento de vazio dentro do judiciário, né? Então, assim, nós viramos muito burocratas, é um sistema muito engessado, você, por exemplo, eu faço até um parênteses, eu era juíza de vara civil, então duas reformas de processo civil, você estudou, e tipo assim, sempre visando a efetividade, a celeridade, que isso nunca acontece, acaba que atrasa sempre, né? Eu tenho uma personalidade muito imediatista, eu sou ariana, eu gosto de muito resultado, então eu sempre fui me angustiando, e falta de meritocracia, juízes... Nós somos servidores públicos, ali eu vejo também muito ego, né, que sempre me incomodou. E também uma coisa que me incomodava muito era sempre o doutor antes da Maria, sabe? A juíza antes da mulher. E isso me incomoda muito nas comarcas que eu passei, eu conto lá o que, que foi ser mulher dentro do judiciário, e dentro de, sabe, são coisas sutis, mas que magoam. É impressionante como magoa. E aí daí quando eu fui para a vara, eu falei, já estou. A minha vara já estava toda em dia, vara civil, e encontrei. Gente, é coisa do destino. Encontro um colega. É destino. Encontro com o colega muito. Na garagem. Ele fala: Constantino, você viu que abriu a vara de violência doméstica, Maria da Penha? Eu nunca pensei nessa matéria. Eu falei: Nossa Senhora. Ele falou: É sua cara. Eu falei: Ai, será? Mas aí depois eu fui para casa, eu falei, porque ele queria ir para mim. Eu falei, olha, eu vou pensar, e se for o que tiver que ser, meu coração vai dizer. E segunda-feira eu falei, não, eu quero esse desafio. Só que eu não esperava ver o que eu encontrei. O que você via. Eu imagino, assim, não, quanto deve ser não difícil. Não esperava. Todos os dias, eu não esperava. Né, Maria? A gente não, eu não esperava encontrar aquela realidade. De coisa. Mulheres que, assim, são calhamaços de processos e que você, quando eu cheguei, eu ainda falei assim, isso aqui tá errado, não deve ser tanta mulher que sofre violência, que pede medida protetiva, elas estão usando a lei. Então, assim, todos os preconceitos que as pessoas têm com relação à Lei Maria da Penha, eu já cheguei ali pensando. Mas, lógico, como juiz, eu me determinei a estudar cada caso, ler cada caso e entender a cada mulher. E eu fui vendo exatamente que é a nossa realidade. Nossa, uma loucura. E a partir daí, quando você começa a ouvir mulheres, eu sempre falo, né, que quanto mais você ouve, quanto mais sororidade que você tem, muito mais se aproxima de mulher, mais você se cura de todas as marcas e opressões desse patriarcado, que eles não estão não na nossa vida, nem na nossa vida agora, mas na nossa história, nossos antepassados, nossos ancestrais. Está no e DNA. É tão difícil então, quebrar, né? Não é difícil, fácil, não, né? A gente exige esforço. Mas a gente precisa, sim, com certeza, se esforçar, né? Para que isso esforço, se quebre. Ele é muito mais do... esse esforço não é um esforço externo, não é sair brigando e falando abaixo o patriarcado, brigando com os homens. E é muito mais interno de você se despertar e nunca mais ser cúmplice dessa opressão. Então, tem a ver com autoconhecimento e descobrir o seu propósito. É isso. É amorosidade, gentileza e amorosidade, gentileza com você, generosidade com você mesma.
que nós Sim, somos criadas a não termos generosidade e acolhimento com nós mesmos. É sempre muita crítica, muita culpa, muito medo, muita segurança, muito vitimismo. Então, assim, a gente tem que sair disso tudo. É o que eu conto. É de dentro para fora que a Júlia está falando. É isso mesmo, é de dentro para fora, né? E a gente tem visto aí, né, Maria, que eu acho que com as redes sociais, na verdade, houve, assim, as pessoas... Existe uma... É muito importante as redes sociais por conta dos debates que têm sido trazidos, né? As mulheres e aí que vêm nas redes para poder estar falando, estar se posicionando. E até, assim, dando para que outras mulheres observem os seus relacionamentos e até verifiquem que ali tem ali uma relação de abusiva, que às vezes a pessoa não percebe. Rede é social, super importante. Isso transformou a vida das mulheres. Essa visibilidade que hoje tem na violência doméstica, ela veio do trabalho da Lei Maria da Penha e depois da mídia, da internet, das redes sociais, da imprensa, da TV, sempre falando sobre isso. E quanto mais se fala, para mim vai ser sempre pouco, porque a cultura do silêncio dentro da violência doméstica, né, o silêncio entre quatro paredes daquele sofrimento, isso é uma cultura, isso é uma certeza, é uma verdade, é uma estrutura. Então, assim, patriarcal, é histórico. Então, assim, para você desconstruir isso é com muita informação. Hoje eu coloquei lá o Rios falando, o que, que você tem que falar para a mulher que está sofrendo, vítima de um relacionamento abusivo? Primeiro que você sempre vai minimizar, você sempre naturaliza, não, não, e você nunca se vê, você nunca é uma vítima de um crime. Agora, graças a Deus, vai ser, já foi, vai ser sancionado, já foi aprovado no Congresso como crime de violência psicológica, mas não era visto como um crime. A violência contra a mulher não era um crime, era natural. Era normal mulheres sofrerem dentro do seu relacionamento, serem felizes e não serem protegidas, respeitadas e acolhidas no lugar onde elas deviam ser. Então, isso Sim. tudo está revertendo, né? E assim, eu quero até te parabenizar pelo trabalho que você faz nas redes sociais, né? Que acabou sendo até criticado, houve uma crítica, né, do judiciário, que eu, assim, eu acho um absurdo, porque o trabalho maravilhoso que você tem feito de apoio às mulheres, que aí... Quantas mulheres se despertaram, né? E aí estão pedindo ajuda para sair disso, né, Maria? Na verdade, eu acho que as pessoas têm muita dificuldade de entender o diferente. Tipo assim, então, de repente, uma juíza vem, faz um reels e troca. Eu não esperava que fosse viralizar, foi o primeiro. Eu tinha já uma legião, tinha 19 mil seguidores, jovens, então a minha mensagem sempre foi de muito estímulo, motivação, você pode, eu sou assim, essa é a minha natureza. Eu sempre quero transformar as pessoas que estão perto de mim. Minha amiga Regiane veio para cá, você conhece ela, eu sempre falo, tô sempre dando palpite na vida das pessoas, das minhas amigas, sempre a melhorar, sempre dando aquela, não, você tem que botar um brinco, não quero mais você, eu quero você, aquela mulher que eu conheço, tô sempre querendo melhorar a vida das mulheres e das pessoas. E foi isso que eu fiz dentro da minha página. Eu não sou inocente, 23 anos de carreira, eu sei que era uma coisa impactante, diferente, mas eu vou ali, eu vou fazer. Porque eu não imaginava que fosse viralizar, que ia virar tanto celeuma, assim, levei até um susto, fiquei mal quando aconteceu. Conto isso tudo no e-book. Daí, porque viralizaram, Estado de Minas me ligando, eu soube exatamente quando o Estado de Minas me ligou, falando, seu vídeo viralizou. Caramba. Aí depois já tava assim, desembargadora, venha no meu gabinete amanhã. Não vou. Minha amiga ligando, Méria, paga isso. Não vou pagar. E tipo assim, uma pressão muito grande. E, ao mesmo tempo, muita admiração. Eu acho que, na verdade, críticas, né, à juíza. Porque, na verdade, as pessoas debocham do que elas não têm coragem de fazer. Exato. Então, tipo assim, e outra coisa, o diferente é sempre muito mal aceito por nós. Nós estamos acostumados a viver todos dentro de uma matrix. De uma caixinha, né? Uma caixinha, alguém aqui uma bolha. Falou das caixinhas. Gente... Não existe caixinha, né? Eu nunca fui. Quando eu fui me despertando cada vez mais, sempre fui uma mulher fora totalmente da caixa, fora totalmente dos padrões. Quando mais eu fui me despertando, me tornando livre, porque primeiro esses padrões me machucaram. Então, tudo que me machucou antes, eu transformei nessa mulher que eu sou, que todo mundo admira. E quando eu era... E eu continuo sendo a mesma pessoa, só que antes... criticada, julgada, desprezada, e como juíza, sem marido, um monte de coisa eu conto lá no e-book. E depois, aí, quando vem a rede social, vem as pessoas falando, nossa,
que acolhimento, como você me muda, me transforma. Tudo que eu fui julgada e criticada, hoje eu sou elogiada. E mesmo dentro do judiciário, vários colegas até mandam mensagem para mim, assim, ah, fala sobre isso aí que a gente não pode falar, entendeu? Porque eu agora estou tipo uma porta-voz, eu posso falar... Você pode fazer agora o que você quiser, Maria. É, porque juiz não pode falar sobre processos. Então, hoje em dia, eu já falo. Processos patriarcais, machistas, decisões horrorosas pelo Brasil que a gente vê, eu posso. Então, assim, é uma liberdade. E eu decidi que eu ia sair, porque, né, eu já contei para você lá no podcast, assim, muita pressão, uhum, muita sindicância. Eu conto no e-book tudinho, aí você vai entender. Eu coloco a minha defesa lá. Sabe por que eu coloquei a minha defesa? Nossa, gente, é uma loucura isso, né? Eu coloquei a minha defesa porque ela é brilhante. E ela educa o judiciário. Ela é incrível, ela é para mudar o paradigma de vez. Então, eu quero que as pessoas leiam, entendam o que, que o judiciário precisa fazer. O judiciário precisa estar perto da sociedade. E melhor mecanismo, melhor instrumento é a rede social. Você não precisa obrigar todos os juízes para a rede social, mas aquele que tem potencialidade, vocação para ser um comunicador, que seja. Sabe por quê? Porque antes de ser juíza, eu sou um ser humano, eu tenho as minhas vocações. Exatamente. Eu não preciso estar robotizada em comportamentos de juízes todas iguais. Eu não preciso mostrar isso. Eu sou respeitada pelo que eu sou, pela minha competência. Então, eu não tenho medo, eu posto foto de biquíni. Aí, quanto mais aconteceu, mais eu me senti, assim, motivada. Desafiada. É, motivada, porque eu nunca carrego comigo sentimentos ruins. Então, assim, motivada a mostrar que eu posso, que vocês podem e que é importante. Corpo é só um corpo. O vídeo é só um vídeo. Não importa, sim, gente. Porque quando é mulher, tudo é muito diferente. Nossa, a gente tem que quebrar paradigmas, né, Maria? Pelo amor de Deus. Tem que simplificar. Eu acho que o trabalho que você faz é tão, tão lindo. Ajuda tanta gente. Eu fico indignada mesmo de ver essa postura, assim, de julgamentos incabíveis, entendeu? Na minha visão, assim, totalmente incabíveis. E eu te admiro. E, assim, é o que eu falei. Existe o judiciário antes da Maria e pós-Maria. Eu espero que toda essa decisão que você tomou da aposentadoria, desse despertar, que realmente impacte essas outras pessoas. Gente, eu já tô um mês. Tem a mudança. Eu já tô um mês numa felicidade que... Por ser livre. Eu sou uma outra pessoa. Até o modo de eu falar nas redes sociais é outro. Sim, tipo assim, eu tirei um peso de mim. Eu cumpri o meu papel como eu sempre fiz, me propus a fazer tudo da melhor maneira, sempre. Por ser humano, eu tenho minhas... Sou falível, né? Posso falir. Lógico. Posso falhar. Tem minha falibilidade, mas procurando acertar, né? Então, agora... que as pessoas pensam, para mim sempre foi o que as pessoas pensam. Olha, dane-se o que elas pensam. Norma, deixa eu te contar. Você cresce sendo sempre tão julgada que você chega uma hora que você fala assim, foda-se. O que vocês pensam é só o que vocês pensam. O que eu sou é o que importa para mim. O que eu sou para minha filha, para as pessoas que eu amo, que são importantes para mim. Até porque eu tenho muita consciência do que o meu norte sempre foi a justiça e a verdade. Eu tenho uma consciência, assim, eu tenho noção do que para mim é verdadeiro e o que é justo. Então, o que não é para os outros, não estou nem aí. Desde que eu não viole nenhum direito na fronte, né, viole nada, nem as regras da magistratura eu não violei, tanto é que o CNJ nunca falou nada comigo. Recebi até mensagens de uma juíza lá do CNJ dizendo, continue. Eu recebi várias desembargadoras, uma desembargadora falando, você está salvando vidas. Eu recebi convites. Com certeza. Eu recebi convites para ficar, mas o patriarcado grita, né, com uma mulher muito corajosa, magistrada, saindo da caixinha. Eu não ligo, não. É bom que... Alguém tem que começar, né, Maria? Eu fiquei chateada. É, aí quando eu falo agora, parece, ai, tá tudo ótimo. Não, mas eu sou meus mas processos. Mas teve um momento de chateação. Tive medo? Tive. Me senti angustiada? Senti. O Steve tem uma... Ele me acha muito engraçada. Ele sempre acha... que parece que eu estou desligada dos problemas.
Ele falou isso para minha filha, porque ele é um inglês de Chicago, ele é sempre, até no trânsito aqui em Israel, às vezes ele está estressado. Apesar dele ser, mas às vezes ele tem isso. Aí ele nunca me vê dessa forma. Eu falei, deixa eu te falar, eu passei tanta pressão na minha vida, eu aprendi tanto a lidar com essas pressões, eu aprendi tanto a criar um escudo disso, para não me atingir, não tirar a minha essência, o meu equilíbrio, que eu luto, batalhei muito para conquistar, que nada vai me abalar. Porque eu tenho fé. E até porque eu tenho espiritualidade, adoro física quântica, mecânica quântica, eu adoro PNL, adoro pensar positivo, ter o um sentimento e para fazer essas práticas. Então, assim, eu não me. Só que, tipo assim, ele achou estranho porque eu tava com a sindicância chegando toda a notificação, eu tava ótima. Mas não significa que dentro eu Dentro não de estava. você tava, né? No... Raiva, raiva. Então, assim, toda raiva eu queria, eu transformava em Ho'oponopono. É, indignação, são sentimentos que são vão ser ruins para mim, né? Nossa, eu imagino, Maria, porque eu até te falei, eu fiz um videozinho aqui, uma besteirinha, e eu mesma fui criticada. Eu falei, gente, eu até mandei mensagem para Maria. Você acredita que falaram que eu só quero virar TikToker? E as Virar pessoas. assim, até o STF virou. Eu falei, gente, Você olha. sabia que o TikTok. Eu não sou. Eu sempre fiquei no Reels, mas é a mesma coisa, o Reels, a competição lá com o TikTok. Mas É, o eles TikTok. competem, né? Você sabe que o TikTok, a minha filha falou que aprende um monte de coisa lá. É cheio. Então, assim, você é uma ferramenta que atinge maior número de pessoas educando. É quando eu venho com minhas mensagens. Atingiu mulheres do Brasil inteiro, mulheres que estão aí nesses cantões do Brasil, em cárcere, muitas vezes privado, disfarçado, só tem um celular. Mulheres que não sabiam nem que eram vítimas, que achavam que aquela vida era normal. O Instagram está chegando lá com a doutora, com a juíza falando: olha, você é vítima. Porque eu recebi várias mensagens, recebo até hoje. Então, por isso que eu continuo nisso. Aí foi minha motivação, foi meu despertar. Assim, não paro, é minha alegria, meu propósito, minha vida hoje é isso. Sempre estar tá com uma Perfeito. palavra para ajudar as mulheres. É, não, mas é isso mesmo, Maria. Continue, Maria. A gente gosta de te acompanhar. A gente tá ali, ó. Aqui tem várias saias aqui do Grupo Jurídico de Saias, que a gente te acompanha, a gente te admira. Então, assim, continue porque a gente vê o quanto é bonito o seu trabalho, o quanto ajuda as mulheres. E é disso que o mundo precisa, né? É disso. E não de patriarcado, de machismo, nada disso. A gente precisa de amor. Sim, precisa de amor. Isso, eu queria fazer uma pergunta para você então, assim, para quem tá, às vezes está ali ouvindo você agora falando e pensando, como que eu faço tudo isso? Como eu desperto? Como começar a despertar? Como fazer Olha, isso? não é fácil. Primeiro, eu não fiz a terapia, mas o autoconhecimento é fundamental. Você fez com a Ana Matos, a live, eu sigo ela, eu adoro. Ah, E ela é ela maravilhosa. é, o meu autoconhecimento foi, como eu falei, até com muita espiritualidade, muitas práticas comigo mesma, meditando, entendendo, leituras. Então, assim, o autoconhecimento é você entender as suas sombras, entender as suas dores, entender primeiro que existe um patriarcado, que ele nos criou, que nós fomos criadas nessa engrenagem, que também fez questão de nos desunir, desunir mulheres, competir, que o mundo das mulheres é infinitamente mais cheio de obstáculos muito maiores que o dos homens. Você estudar, porque isso tem estatística. Você entender a estatística da violência, você entender que mulheres sofrem por serem mulheres e morrem simplesmente por serem mulheres por todo o globo terrestre. Aí quando você começa a entender, você vai falar assim: não, a minha vida também, eu tenho certeza que aqui, o que desse relacionamento tem patriarcado, tem machismo. Meu marido me trata assim, assim, assado. Aí daí você vai se descobrindo o seu valor, vai se empoderando, se fortalecendo, vai não permitindo. Porque quando você é uma pessoa desperta, você sabe quem você é. Esse autoconhecimento é você reconhecer quem você é, como a Ana fala muito bem, todos os psicólogos, é isso. O mais importante, gente, é você ver o seu valor. Porque o dia que você Sim. começa a ver que, nossa, você é um mulherão, que é todas aquelas as fadas, bruxas, feiticeiras, deusas que ficaram apagadas lá nos nossos ancestrais, eles estão aqui dentro da gente, elas. E que elas estão todas apagadas. Nós temos poderes infinitos,
principalmente de ser feliz e não Sim. dar poder para os outros tirar a sua felicidade. E como você faz isso? Despertando. O despertar, ele é infinito. Você não é assim, ah, eu sou uma desperta, eu já sei tudo. Não, é sempre autoconhecimento, entendendo, praticando. Só que eu acho que isso vem, sabe, com o quê? Com muita prática de amor, generosidade, empatia, se colocar no lugar do outro, Sim, sem dúvida. sair do vitimismo, da acomodação, fazer sempre por você, a tal da autoestima, do amor próprio, que é sempre tão falado, mas na prática, eu acho que é super. Todas as mulheres falam, ah, eu tenho autoestima, eu me cuido. Mas, na verdade, autoestima para mim é você ter liberdade de ser o que você quer. Eu tenho Nós certeza, podemos sim. ser e estar onde quisermos, né? É, É isso. e que a gente ainda fica muito insegura. Ah, imagine se o mundo fosse só de mulheres despertas. Imagina. Quanto seria diferente? Imagine quem Verdade. estaria conquistando, dominando, não os homens, as mulheres. Só que eu não quero matriarcado, não. A sociedade já foi matriarcal, eu acho que é o equilíbrio, né? É o Sim, o equilíbrio equilíbrio. é sempre ideal, né? É, equilíbrio. Eu estudei sobre a origem do patriarcado, lá na época dos romanos. Então, a lei do pai, que o pai que escolhia o destino do filho e da mulher. A mulher sempre foi um objeto, até sexual, né? Ela era um objeto de comércio. E também. Então, sempre foi. Isso aí vai ficando, né? Vai ficando ali. E o grupo de mulheres sempre lutando contra isso. Mas o primeiro movimento sufragista lá começa no Reino Unido, né? Século XIX. Não é tão assim. Não tão distante. E depois vieram as outras ondas do feminismo. Eu até falo um pouco sobre isso. E esse feminismo que todo mundo, que o patriarcado também faz questão sempre de desmoralizar, dizendo que é um movimento de mulheres loucas, lésbicas, desequilibradas, Exato. de esquerda, de direita. Cara, eu não tenho. É assim, eu não consigo entender por que as pessoas conseguem pensar dessa forma. Se você estiver insatisfeita, infeliz, se o sofrimento de uma mulher por ser mulher te incomoda, como homem ou como mulher, eu acho que você já é feminista. É lutando contra o Com certeza. patriarcado. Sim. Então, assim, é tão simples, né? Eu Com vejo dessa certeza. forma. É verdade. Ô Maria, eu queria até falar um pouquinho de algumas pessoas que passam pela violência, que estão vivenciando isso, assim. Como que eu sei que estou numa situação de perigo? Eu queria falar um pouquinho disso para a gente deixar aqui até um recado para as pessoas aí que têm alguns relacionamentos abusivos. Como que eu identifico, então, uma situação de perigo? Perigo é quando você está no ciclo da violência e não consegue sair. O ciclo da violência. Só que para até chegar nesse ciclo, então eu acho que a primeira ofensa, a primeira voz, assim, forma, fala grossa, aquela, sei lá, uma agressão, uma coisa que ele te fala assim, uma ofensa, um xingamento que você não espera, porque começa assim, né? E eu, como eu comecei a estudar violência doméstica, o ciclo, então todas as mulheres sentavam na minha frente para prestar o depoimento como vítima, eu perguntava como começava. Então, assim, também tem algumas características. Eu fiz uma live com a Eu Disse Não, né, com a Daniela, que foi vítima do livro Eu Disse Ah, Não. eu assisti essa live. Foi muito Aquela live é boa. incrível. E tudo que ela falava confirmava tudo que eu já tinha estudado e escutado em outras mulheres. Que parece que só muda o personagem, que é Interesse. sempre a mesma coisa. É, só muda o interesse, é sempre a mesma coisa. Então, era assim, aquela paixão desenfreada, muito forte no começo, você é a mulher da minha vida, é muito romance, né? Então, assim, isso faz muita confusão na cabeça da mulher, até porque nós entramos muito carentes no relacionamento. A Aquele ciúme carência. doentio, né, Maria? Aquele De mulheres amor que a que a gente gente acha que é amor. Nossa, ele tem ciúmes de mim. É Acha que muito é o homem da amor. nossa vida. Eu tenho uma amiga que todo homem que ela conhece, nossa, esse é o homem da minha vida. A gente tem essa necessidade por causa, em decorrência dos filmes, né, de romance das princesas também lá da Disney, que a gente cresceu. Ai, o homem da minha vida, a meta de vida é o casamento da mulher dentro do patriarcado. Ainda que elas falem, não, eu quero me formar primeiro, mas sempre sonha em ter um amor, tal. Mas isso é normal, pensar em
tem amor. Só que você tem que tomar cuidado para não entrar, que isso transforma numa carência, uma necessidade de suprir alguma coisa, um vazio que está ali dentro, porque você colocar nessa crença que você precisa ter um homem. Então, a praticar esse autoestima, esse amor próprio, esse autoconhecimento é muito importante para toda mulher, para não entrar em relacionamento carente, que aí já começa a dar brecha para esse tipo de postura. Porque imagina, uma mulher desperta, primeiro xingamento, a primeira forma que ele te fala, te agride, fala que você não está gorda, você está magra, não sei que você é burra, você já corta, você já põe limite, você não aceita, você vai colocando limite. Agora, quando você romantiza e na mão de um narcisista perverso, que são os piores, que não tem coração, e você é muito facilmente manipulável porque você é carente emocionalmente, Exato. como todas as mulheres são no, na sociedade. Nós somos criadas a serem, para serem carentes, tá? Sempre buscando um relacionamento. Eu conto a minha parte toda de relacionamento no e-book. E porque todas são. Todas que Você sonham com já viveu isso, de ter. algum relacionamento abusivo, Maria? Ah, eu acho que eu tive um Você se namorado que foi lembra? bem abusivo. Não, isso foi bem recente. Foi um namorado bem abusivo e eu falei, eu era já juíza, eu falei, eu estou num relacionamento com um abusador, um narcisista. Só que eu cortei. Cortei, mas era assim, era incrível. A minha filha, eu tive que, a minha filha teve que chegar para mim e falar assim: você não vai Olha que lá em coisa, Portugal, né? isso. Aí eu falei, filha, você tem razão, eu não estou enxergando. Eu sei, mas estou confusa. É porque, primeiro, é sempre aquela empolgação e depois causa confusão. Mas por eu entender já de toda a engrenagem, aí eu botei um ponto final e cortei. Porque era assim, era muito abuso, ciúmes, controle. Eu estava com a minha filha em Portugal. E você alugou o carro? Assim, umas perguntas, eu falava, quê? E eu estava ainda assim, explicando. Aí depois eu caí, eu já era juíza da violência doméstica. E aí eu falava muito com a Rejane, falei, Rejane do céu, eu tô vivendo um relacionamento abusivo. Eu estou com um Que abusador, um bom, né, narcisista. que você percebeu, né, Maria? Porque eu acho que tem muitas mulheres que acreditam que isso não é violência, Gente, mas eu já estava violência é madura, só imagina. agressão física, né? Minha querida, se você ficar num relacionamento que é toda hora tensão e falta de sorriso, mais irritação e mais dando satisfação, ciúminho, isso já é abusivo. É verdade. Você tem que estar num relacionamento que Tem que tá ser bom, somando. né? Ai, gente, é tão diferente. Isso não é amor, gente, isso é Tem que posse. ter paz, Os homens têm esse equilíbrio. sentimento que o machismo, o patriarcado incute neles de serem proprietários. Da mesma forma que a gente é incutido no nosso DNA de serem submissas e aceitarmos migalhas e que casamento é meta de vida, que, sei lá, é tanta coisa que colocam, eu falo no livro, os homens também acham que mulheres são suas pós-propriedades e que eles podem. Uma coisa assim, né? Ainda é. A questão também, né, do prazer sexual. Mulheres são feitas para o prazer sexual, para cuidar da casa. Pode trabalhar, lógico, porque hoje em dia ninguém vai falar assim, ah, você não trabalha. Mas você sempre tem essa representatividade assim dentro do relacionamento. Agora, um homem zero machista não vê nada disso. É verdade. E Zero por falar, machista. vou até por É. falar assim, machismo, né? Como que a gente faz para desconstruir isso, Maria? E É especialmente com a os homens. gente. E os Eu homens? O acho que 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 você é tá muita de dica para os educação, né? homens? Olha só, todas essas campanhas, tudo que a gente fala aqui, live, Instagram, todo mundo falando, isso tudo é muito importante. Porque a causa da violência doméstica, essa temática, o maior obstáculo é o silêncio, né? De milênios. Então, assim, quando você quebra através de educação, despertando. Essa palavra, despertar, ela tem muito a Tem ver. tudo a ver, tem tudo a ver. Tudo. É, Tudo. então, assim, educar. É entender, é falar, opa, existe isso sim. Olha, engraçado, com esse menino assim que conta comigo na rua, fala assim: doutora, meu pai tá te seguindo e tá adorando. Foram Que duas já me falaram isso. máximo, que legal. Meu pai não sabia, entendeu? Porque não sabia. Não sabia, tipo assim, era natural tudo. Ah, então, assim, ainda mais pessoas mais velhas, 60, 50, 70. Aí duas me falaram que os pais adoravam me seguir. E lá no salão também, o marido de uma moça lá no salão em Belo Horizonte falou assim: nossa, meu marido adora Despertar te é o que você seguir. fala, né? Despertar é para todos, né, Maria?
Então, eles estão atendendo, falando, nossa, não é que ela está certa? Porque não é uma página assim que ali está com ódio de homem, falando mal de homem. Não, tem nada disso. Eu amo homem, adoro. A gente está É falando, está sim. enfrentando o patriarcado, que é um sistema que às vezes está tão presente nas mulheres, né, que também praticam tanta violência uma contra as outras, violência intelectual até nas empresas. Mulheres, acho que você trabalha, né, no corporativo, na empresa. Você Sim. sabe. Deve ter, é muito, muito, muito. Muita desunião, muita perseguição, A gente violência precisa se unir mesmo. mais, né? A gente precisa se unir mais, as mulheres. Porque a gente vê muitas mulheres. Você sabe que algumas críticas que eu falei do vídeo que eu fiz, foram de mulheres. Das próprias mulheres. Então, Elas estão querendo cortar a sua asa, porque a hora que você voar, ninguém segura, querida. Agora, que quero é a ver elas violência? fazendo daqui a pouco. Olha, eu tenho certeza que daqui a uns tempos vai ter juízo a fazer. Gente, eu tenho jeito, eu sou. Gente, olha só, lá no livro eu falo. O meu sonho era ser. Amava a Cláudia Raia na TV Pirata. Não sei porque é muito antigo isso, a Nossa, gente mais velho. Então, assim, era o meu sonho. A Rejane lembra disso direitinho. Então, assim, eu só não segui porque já tinha um padrão do que era legal seguir uma profissão. Na verdade, meu pai nem queria que eu tivesse profissão, era só para casar. Mas, assim, escolhi uma profissão também, acho que foi coisa divina mesmo. Mas uma outra coisa que eu adorava é representar, comunicar. Isso é meu, eu adoro. Então, assim, por que Sim, que eu não posso? Por quê? Porque eu sou por que juíza, não, sou né? obrigada a ser emburrada, séria. Isso nunca tirou nenhuma. Olha, Isso gente, não tira sua incrível. credibilidade, né? Sua responsabilidade pelo Mas trabalho. posso falar? Não tirou de jeito nenhum. Quando eu estava Com lá na certeza, vara, tenho certeza quando eu estava disso. lá na vara e fazendo audiência já conhecida no Instagram, gente, era muito fofo, os advogados chegavam, nossa, que honra fazer audiência com a senhora. Ai, meu Deus, vamos tirar uma foto. Qual é o problema disso? Primeiro que você já quebra aquele gelo de início de uma audiência, Com né? certeza, verdade. Aí, e depois tá ali o processo, o nosso trabalho é esse. Não tem seriedade? Lógico que tem, estou apurando um crime, estou apurando. Agora, qual é o problema? Eu nunca senti ninguém me desrespeitar. Eu acho mais engraçado que eu estou aqui na internet, a Maria, vem todo mundo, ai, a senhora. Assim, é tanto respeito, sabe? Eu nunca me vi perdendo a credibilidade, a forma que as pessoas me olham. Eu acho que elas me respeitam até mais pela coragem. É E, verdade. é, Com então, certeza. assim, é tudo diferente do Eu. que as pessoas estão acostumadas a imaginar. E é isso Alguém que aqui faz. falou assim: Nossa, doutora, eu tô sentindo falta sua nas audiências. Tem alguém aqui que já fez muita audiência com você. Tô tentando até Ah, achar gente, não aqui. É fala tão não, porque a coisa. gostoso, viu? Não fala não, a coisa que eu mais tenho saudade é da audiência. É, né? Tenho. Eu imagino, porque a gente que gosta de se comunicar, né? A audiência é um momento que É. você se comunica com todo mundo, com as partes e tudo Eu tenho mais. saudade da audiência, apesar de ter ficado online, depois ficou triste, né? É E a minha diferente, né? última audiência ninguém soube. Quando eu acabei a Como que última foi, audiência. Maria? Assim, você Eu fiz a contou para as última pessoas audiência da sua quinta-feira, equipe? eu já sabia que ia publicar na sexta. A É. minha aposentadoria ninguém sabia. É porque Nossa. eu não queria que me perseguissem, eu não queria. Eu quis fazer uma surpresa, realmente. Sou dessas. Foi a surpresa que todo mundo falou, né? Saiu em tudo quanto é lugar. Não, tá lá no meu e-book, né? Só pipocando o grupo de WhatsApp de juízes. E todo assim, engraçado, que aí as juízas amigas falando, nossa, estão lamentando. É assim, odeia, Depois lamenta, né? depois ama. É Depois assim, o ser humano é é. assim. Mas por que que odeia, leva um susto, critica? Porque eu não parei. É o diferente, né? É aquela É história. diferente. As pessoas têm dificuldade em se adaptar àquilo E que é eles queriam que eu diferente. parasse. Eu não parei. Eu disse de câncer, sindicância, de câncer. Eu não parei com um vídeo, com uma dança. Eu não Tá parei com o meu certíssimo. trabalho. Eu não parei nenhum dia. Certíssimo. E tanto é que eu não fui ler nenhuma vez o meu processo. Porque era tão. Sério? Eu nunca li. É porque às vezes, né? Não, não... Dá um embrulho. Dá um embrulho, né? E como Imagino. o Steve acha estranho esse meu jeito, que eu estou sempre criando. Parece que é a Alice no País da Maravilha, não é não. Eu crio a minha frequência alta para ficar plena e continuar vivendo. Então, assim, se eu não deixo de me contaminar
eu ler aquilo me faz tão mal. Uma juíza de 23 anos que se doou ao judiciário, lendo uma pessoa, toda, porque não, não pratiquei nenhuma falta. Por conta de um vídeo no Instagram. Não é absurdo, não, gente, não, vídeo, é absurdo. Meu trabalho inteiro no Instagram estava incomodando. Mas você sabe de um delegado que foi afastado aí, que ele é muito grande na rede social, ele é o... É um delegado de São Paulo. Afastaram ele. E ele não. E foi bem parecido. Nossa, não vi isso. É, ele é muito. Ele tem muitos milhões. Ele tem muita gente, segue ele. Eu esqueci o nome dele. E o caso é bem parecido. Afastaram simplesmente porque ele falou que a polícia precisava de alguns. É, como precisa, né? Precisa de. De acertos, né? Precisa de consertos, precisa. E eles estavam perseguindo, porque eu acho que ele é um sucesso nas redes sociais, eles adoram, o público adora. Mas é normal, o ser humano é assim. Então a gente não pode ligar, a gente tem não que seguir pode. O nosso propósito, a nossa consciência e não violar nenhum direito de ninguém, nem nenhuma norma da magistratura, como eu não me violei. No CNJ não fala, o juiz não pode dançar no Instagram. Fala que você não pode fazer propaganda, de falar de processo, você não pode ter vinculado à empresa. E você tem que ter uma conduta. Como que é? Na verdade, quando eu recebi a intimação, era assim: porque não a dança ia contra a liturgia do cargo. Aí a primeira coisa que eu falo: liturgia do cargo é um conceito muito subjetivo, considerando o mundo, a vida atual. O direito, ele não pode estar tão atrás dos fatos sociais como ele sempre foi. Com O direito certeza. não pode ficar no retaguarda, ele tem que estar na vanguarda. O direito tem que andar junto com os fatos sociais. O que que é hoje fatos sociais? É Instagram, internet. O STF está no TikTok. A gente tem que se aproximar. O Fábio falou delegado da Cunha. Será que é ele? É. Que é o delegado que está falando. Nossa, é. Nossa, o judiciário vai ter que lidar com isso. Vai ter, assim. Vai ter que incentivar os que têm vocação para fazerem, porque aproximam do judiciário, humanizam o judiciário, aproveitarem aqueles que têm esse dom, esse talento, essa desenvoltura. Para estar, porque na verdade meu Instagram nunca foi uma página de exibicionismo. Hoje eu estou fazendo dancinha, ainda falo, agora eu posso. Mas era sempre com uma mensagem, né? Com certeza, sempre uma mensagem isso, super muito positiva. Né? Mensagem assim, acho que forte. Com certeza. Agora, hoje em dia, eu falo assim: vou fazer dancinha, porque agora eu posso. Adoro. É isso mesmo, Maria. Tem que ser você. A gente gosta de você pelo que você é. Você é maravilhosa, assim. Gente, você acredita que para mim tá super parado? Eu não tô vendo um comentário, não vendo nada. Sério? Tô vendo aqui os comentários. Tá todo mundo aqui batendo palma, amando, comentando que tem que trabalhar com leveza, que faz bem pra gente, pro próximo. Tá todo mundo aqui super te apoiando. E, bom, você sabe que eu sou sua fã, né? Eu te apoio mesmo. Porque eu também acho que a simplicidade, eu acho que a comunicação simples, que é o que você faz, né? Quando você fala de violência contra a mulher e tudo mais. Quantas mulheres que você atingiu, quantas pessoas que se perceberam numa situação ruim e que, de repente, pediram ajuda, né? Passaram a tomar outras atitudes na vida aí para poder fazer com que as coisas mudem na vida delas, né? Então, assim, isso não tem preço, Maria. Então, continua fazendo, não? Continua. E eu queria até falar um pouquinho até dos grupos, né, de incentivo, esses grupos de mulheres que se ajudam, a importância, né? Porque a gente viu agora esse caso do DJ, do Ives, que todo mundo falou, todo mundo publicou, e aquele apoio, né, das mulheres, né? Sim. Isso não, tudo eu acho que é tão mas positivo. Assim, também teve apoio a ele, né? Ele ganhou 200 mil seguidores. Nossa, absurdo, né? Essa parte aí realmente é terrível. Mas eu acho que as mulheres se apoiando, isso ajuda muito, porque tem muita gente que não tem coragem de sair, né, dessa situação. Então, quando você tem um apoio de um grupo de mulheres, eu acho que isso é super importante também. Ela é um caso que foi filmado de uma pessoa conhecida, agora milhares, né, por dia. Estão passando milhares. Imagino que você via lá no judiciário. E agora você viu, né, o Fórum de Segurança Pública publicando que uma em cada quatro mulheres sofreram violência na pandemia. Então, está muito próximo da gente, né?
É muita coisa, né? Se você pensar, é É. muita coisa, É gente. É um muito número próximo. muito próximo, muito É. próximo. E Maria, para encerrar aqui, eu queria falar um pouquinho do e-book, do seu futuro. O que que vem pela frente aí, a Maria, agora que está aposentada, que tem aí, eu acho que um papel social muito importante. Pelo menos eu te Ah, vejo assim. eu tô super ativa, muito mais do que antes. Descobri o meu propósito, que é realmente comunicar e despertar mulheres. Eu tenho essa energia, eu não sabia. Tipo assim, é engraçado, né, que eu não sabia. Eu conto isso no e-book, tá? Que o momento que eu fui mais feliz no judiciário foi quando eu fui numa comarca inicial, que lá o juiz é muito social, né? Então, assim, os projetos sociais, nossa, fiz a PAC, eu adoro transformar a vida de pessoas, de presos, melhorar, trazer. Eu adorava sentar ali na audiência e falar com as mulheres, falarem com os homens. Você entende que isso aqui é uma vara de proteção da mulher, você sabe o que é machismo? Eu adorava dar aula. Aí eu também, daquele jeito mais firme, quando a mulher, a juíza tem que ser. Olha, o senhor sabe que a lei prevê a prisão em caso de descumprimento, eu não vou ter pena de prender o senhor, eu peço que o senhor. Tipo assim, sempre, sempre aquela coisa bem educativa, porque o que a gente precisa nessa questão é educar. E a Lei Maria da Penha, ela é muito mais educativa do que punitiva. Então, assim, continuo super ativa, super feliz trabalhando aqui no Instagram e com vários projetos. Lançando o e-book agora. O e-book, para mim, ele é Quando vai muito. sair o e-book? Segunda-feira. O e-book é muito importante, porque eu escrevi rapidamente tudo que eu passei. E essa mensagem para o judiciário é muito importante. É assim, quebrar esse paradigma, mudar a forma de ver. É, o que aconteceu foi muito machismo, muito patriarcado comigo. Então, assim, é É, trazendo com tudo isso, certeza. a meu relacionamento, eu queria trazer essa mensagem bem rápida. Eu vou fazer um livro também, uma biografia, porque como é e-book, saiu já cento e tantas páginas lá. Mas é e-book, ele não é igual a um livro. Livro, eu vou estar ali fazendo a minha biografia, assim, de detalhes. Agora eu vou te falar uma coisa, gente. A minha vida é um bom livro. O e-book, vocês já vão falar assim, não acredito. Não, Vocês já só vão pelo falar comecinho, né? Só pelo prefácio ali, o que você disponibilizou ali, você já vê assim. Vocês vão falar assim, que vem coisa gente, boa. vocês não acredito. E a menina que faz a revisão, ela acabou de mandar, falou para mim que foi muito emocionante o último capítulo. Eu falei assim, me conta, porque ela é seguidora, né? Vai ser eleitora, mas faz revisão. Aí ela virou assim: Maria, é tão emocionante esse último capítulo que, olha, eu me despertei. Eu estou me despertando só de fazer o trabalho com você aqui na Olha que revisão. demais. Eu falo que eu acho que imagino para você que isso não tem preço, não é? Não tem! Essa troca, esse Ô, feedback, eu Norma, acho que e é eu vou te tão falar. maravilhoso, Norma, acho gente. que você é uma mulher super sensível. Você já sabe, eu tenho muito pouco ego. A gente sempre tem um orgulho, mas assim, a minha motivação, assim, o que me deixa feliz é ver, ou escutar, falar, olha, eu mudei, eu saí de um relacionamento várias. Eu me Olha que despertei. demais. Só no trabalho no Instagram, elas mandam assim, eu te amo sem te conhecer. Você é a pessoa que eu mais amo Delícia. seguir aqui. Ai, gente, é muito amor. Gente, é delicioso, né? Isso eu acho É. que não tem preço. Mas Eu eu acho que esse descobri. lado Mas, Norma, é sabe muito que lindo. você atinge as pessoas dessa forma? Isso também eu aprendi. Tudo é o despertar. É quando você coloca muita verdade e amor. Amor. Aí, amor, você fala assim, Amor. Amor faz é tudo, né? amor. Amor é tudo. Amor não, é a energia que move tudo. Eu falo muito isso lá. Então, Concordo. assim, até amar o difícil, né? Amar o corregedor quando estava me perseguindo, porque, na verdade, eu não sou. Um santo, né? Então, uma santa. Só que na hora eu fazia ponopono, conto lá. Eu fazia ponopono para eles o tempo todo, porque, na verdade, a raiva se eu te carregasse deles, ia me fazer mal para mim. Para você. E eu continuo aqui brilhando linda. Então, assim, o resto é resto. Os outros são só os outros. O que os outros pensam, é só o que eles pensam. E eu vou seguindo. E é Sua assim. missão e seu propósito, continua firme no propósito. E tamo junto. Você conte comigo sempre, viu, Maria? Gente, é meu propósito Tem um mesmo. instituto, não tem? Já, ele Aí, o vai Instituto, acontecer deixa eu te falar, ou ainda o não? Instituto, eu parei com as reuniões, porque é tanta coisa ao mesmo tempo para fazer. Imagino. Uma loucura. Agora eu vou começar, que eu estava fazendo o livro, e tipo assim, eu tenho que aproveitar minha vida também um pouco, né? Com Moro na certeza. praia, Que moro na delícia. praia.
Aí eu tenho uma filhotinha vira-lata que me consome muita energia. Aí o Steve não está aqui, a semana sem empregado. Então, assim, a Rejane, coloca ela no hotel. Eu Não, a falei. Regina é demais, né? Aí eu falei, porque quantas mulheres sacrificam de serem boas mães quando elas têm metas? Mas eu falei, gente, a minha meta é o amor. Eu não vou fazer isso com a minha cachorrinha. Ela tá aqui, ela me dá muito trabalho. Mas eu adoro. Então, assim, tem muito plano. Projetos vão vir muitos, tem muita surpresa. Depois do e-book, eu tenho um Sim. projeto que eu não vou falar, mas o povo vai Ah, adorar. Não, o vamos povo deixar vai aqui amar. na expectativa aqui, né, de quem está assistindo. Eu vou só ler os Olha, eu acho comentários mais aqui, ó. legal agora, Norma. Obrigada pelo seu espaço e que as pessoas venham aqui me conhecer. Obrigada a Lendo o meu você. book, elas vão me conhecer. Porque eu fiquei ali, né? Me expus minha vulnerabilidade, né? Ali, a juíza do TikTok, a juíza não sei o quê. E, na verdade, por trás disso tudo tinha uma grande mensagem, né? Que é a minha mensagem até hoje, né? Contra o patriarcado e do despertar. Então, eu quero que as pessoas me conheçam e venham ler o e-book. Depois a gente vai fazer outra live, eu vou A explicar gente vai fazer quais que outra vão. live. É. Aí eu vou contar os novos projetos. Boa, muito Todos. boa. Olha, vou só fazer, vou ler aqui alguns comentários aqui que eu acho bacana para você, falou que não tá vendo. Não tô vendo nada. O Antônio Carlos falou: evidentemente, algum resguardo deve haver para juízes, mas podar atos com base apenas em posição retrógrada não convém. Se o judiciário tem essa posição, então ele não merece este ou aquele juiz. É Verdade. verdade. A Perdi. Norma, que é minha xará, ela fala: acredito que você até salvou vidas de muitas mulheres, isso eu não tenho a menor dúvida. E, enfim, ó, é juíza desprendida, espontânea e gata como é, o judiciário não te merece. Ah, Não! ela é gata mesmo, viu, Cacá? Ai, Linda, acho que eu tô maravilhosa, mais linda por gata dentro e por agora. fora. Gente, mas eu acho que eu tô melhor agora, porque lá, engraçado, é um peso. Eu conto isso tudo no e-book, gente. Eu conto tudo, porque Ah, eu tô muito louca pelo e-book, viu? nada é específico contra ninguém, sabe? É o sistema, é aquela energia, aquilo tem que mudar. E eu acho que, quem sabe, por isso que eu quero que esse e-book seja divulgado para muitos advogados, para ler essa questão do patriarcado, a minha saída e como tudo aconteceu. E essa defesa que eu fiz, porque essa defesa ela é uma luz, assim. Eu acho que para as pessoas pensarem, ó, é verdade. Tem que mudar. Você vai Tem ver. que mudar. Tem que mudar, é isso mesmo. Então, ó, pessoal, semana. Quando que é? Que dia que sai mesmo? Segunda-feira, amanhã tem uma. Aí Segunda? agora eu começo aquecendo a audiência. Segunda manhã tem uma live, 8 horas. Aí tem uma live no sábado. Segunda tem a live, aí abre para as pessoas baixarem para venda. E eu vou estar aqui falando pelo menos uma semana bastante sobre Vamos esse despertar. divulgar. Você gostou? Depois você me conta, tá? Eu Com quero muito que as certeza, eu tô pessoas me. louca pra ler. Eu quero muito que as pessoas me mandem direct, mandem mensagem, falem assim: olha, amei, eu gostei dessa parte, me tocou. Para mim é muito importante. Isso aí, vai estar tudo. Vai, eu tenho certeza que, ó, pelo menos aqui, o pessoal que tá aqui na live vai curtir. Tenho várias amigas que já estão esperando. Nossa, tô ansiosa pro e-book, várias pessoas me falaram. Então, assim, também tô. E com certeza vou te dar um feedback. Eu tenho certeza que ele vai ser maravilhoso. Eu tô te esperando aqui também, tá, Norma? Eu vou, viu? Você sabe, né? Deixa eu tirar É. férias que eu vou te visitar. Vem, né? Fica aqui em casa. Hoje eu tô numa casa imensa. Essa casa não é nossa, não. Essa casa a gente alugou enquanto tá em obra lá. Mas aqui tá com duas suítes lá embaixo. Já podia vir até hoje, se quisesse. Ó, e você quando vier para São Paulo também, aqui, ó, minha casa, sua casa. Você também Ai, tá que delícia! convidadíssima para vir para cá, para Ai, nossa, ficar quanto aqui em tempo eu São não vou a São Paulo. Paulo, badalar, lugares tão legais aí, bacana. Aqui pode vir que você será muito bem recebida, com o maior Ai, eu prazer. vou. Maior Agora já tá prazer. Você é a passando. Rejane. A Regina é uma fofa. Ela é Amiga de. fofa. Gente, nós somos amigas desde 5 anos de idade. São 50 anos de Nossa, é amizade. muito tempo, né? 49, né? Que eu tenho 54. É, muito tempo. É igual a irmã, Essas né? amizades. É igual a irmã. Igual a irmã. É, Perfeito. igual a irmã. Então é isso. E Estou é muito feliz. isso. Estou muito feliz. Obrigada. Super obrigada por estar aqui. Nossa, por estar aqui no meu projeto. Por também, sabe, apoiar. Enfim. Norma, Eu te adoro. continue, Eu te continue. adoro.
Ai, te amo. Continue. Você tem muita vocação para comunicação. O seu podcast é muito legal. Nossa, é assim, você tem que continuar brilhando, utilizando sim a sua vocação, o seu dom, o que você gosta de fazer, expandindo a sua mensagem no Instagram e Eu sendo uma gosto. ótima advogada onde você trabalha. Isso Qual o problema? mesmo. Não muda nada, né? Nada. É isso mesmo. Conta comigo, Obrigada, tá? Maria. Então, ó, segunda, esperamos seu e-book. Sim. Eu vou estar em lives essa semana também, Depois você segunda, vai me amanhã. mandar suas músicas, hein? Porque você vai ter a lista. Sim! Aí você me perguntou do filme. Gente, um filme muito legal é O Sorriso de Mona Lisa, né? Aquele da Julia Roberts, que no ano 50 ela vai dar aula numa escola tradicionalista, as meninas são todas preparadas para o casamento, e ela tentando abrir a mente das meninas e quanto ela foi perseguida. É muito legal. As meninas treinadas para serem as mocinhas comportadas do patriarcado, as ótimas esposas. E ela dava aula de arte. Esse filme é muito legal. Vocês têm que Vou deixar, assistir. eu vou até deixar depois fazer um post do filme recomendado pela Maria. É muito legal. Agora, as músicas, eu amo um monte de música, mas eu vou colocar. Sabe uma música que eu sempre começava as lives, que é aquela? É Qual? melhor ser alegre do que ser triste. Eu acho que isso é um mantra, né? Quando você Sim, é acorda. muito melhor, né? Ser Ai, alegre do que gente, ser. aí você pode Pô! escolher. Você escolhe, você tá cheio de motivos para ficar triste. Porque todo mundo tem, nós estamos na Terra para isso. Só que você tem Sim. um monte de motivo para ter alegria e gratidão. Aí você escolhe, então começa a dançar, a cantar, é melhor ser alegre do que ser triste. Eu acho um manta, Eu adoro. também, eu acho que a gente pensa, a gente sempre pensando positivo, a gente atrai coisa boa. Até Ah! é o que eu sempre falo, não tem jeito, né? A gente Sim. tem sempre que estar pensando positivo, não tem. Problemas Positivo. existem. Não é nem assim só o pensamento, o sentimento. Ó, a Kátia, minha amiga, tá falando que ela faz um jantar. Ela é cozinheira, ela passou aqui pelo Normalize Mais, fez o jantar Dia dos Namorados e ela Ai, que falou que faz um delícia. jantar para você quando você vier para São Ai, Paulo, ó. que delícia. Eu vou fazer. Maria Ai, e que Rejane, delícia. vocês estão, Não. ó, intimadas para vir para cá, Gente, hein? São Paulo se come tão Pode trazer o bem, né? Steve. Ai, vocês falam inglês? O Steve tá aprendendo português. Ah, a gente vai treinando com ele. O Steve é um fofo. Ele ama, gente. Ele curte tudo isso. De repente, ele caiu de paraquedas. E quando ele veio para minha vida, eu tinha 13 mil seguidores, não tava trabalhando na internet. De repente, ele tava comigo. Hoje em dia, ele anda aqui. Não, deixa eu te contar. Ai, gente, nosso bate-papo tá. Devia ter acabado, mas eu vou contar isso. Eu tava Não, andando conta, com ele conta. aqui em Arraial. Vem um rapaz. Maria Constantino. Oi. Ai, eu te conheci por causa do Steve. Adora. Aí eu falei assim: a verdade, o Steve tá ficando famoso, porque ele O falou que Steve olhou tá pra mim. famoso. Ele olhou pra mim, aí olhou pro Steve e falou: é Olha ela. Aí ele isso. curte a beça, ele O Steve adora. ganhou na loteria, hein? Ah, ele Fala pra adora. ele. Fala pra ele que ele Ai, ganhou na ele é loteria. muito fofo. Acho que eu tenho que fazer uma live só depois como eu conheci Ai, que bom ele. encontrar o amor, assim, né? Maduro, né? E no Tinder, né? Ó, tá vendo? Os aplicativos têm alta. Não, na verdade, depois eu conto isso. Na verdade, essa foi coisa do destino mesmo. Nada é por acaso. Eu acredito muito nisso. Eu tava na Nenhum pandemia. encontro é por acaso. Gente, ano passado foi muito difícil. Nós ficamos 4 meses socados em casa, né? Então entrou no marasmo. Eu acabei esse relacionamento e tava no marasmo, tava lá trabalhando, fazendo muita live. Foi quando eu comecei a ficar muito ativa na internet. Então, assim, era, tava preenchendo a minha vida. Eram as medidas protetivas, tudo à distância. Acabou a audiência, durante um tempo a gente não tinha audiência. Não ia mal, nem, mal ia no fórum, e com máscara, não tinha mais nada para fazer. Então, fiquei no Instagram, fazendo muita live. Acho que por isso também foi crescendo. Aí, de repente, um dia eu vou tomar banho, acabo uma palestra num congresso, isso 11 horas da noite, vou pro banheiro. Falei, gente, isso tá um tédio. Eu tô tão triste, tô tão Nossa, chateada, sem ter ninguém para conversar. difícil. Aí eu tive uma luz. Falei, gente, eu vou baixar o aplicativo, vou pagar e vou praticar o inglês. Vou, porque na verdade eu queria era ter alguém para conversar. E a primeira pessoa que vem, aí eu faço o meu perfil, eu posso ensinar para as meninas direitinho como Opa, fazer isso. vou fazer. Faço um perfil falando assim: não me julgue, não me pergunte o que uma mulher bonita faz aqui. Eu só quero conhecer pessoas. A quarentena está boring, tá cansativa. E se acontecer de ser surpreendida com amor, ok. Se não, eu só quero treinar meu inglês e conhecer pessoas. Me distrair. Fazer amizades. Aí,
Aí ele vem, o primeiro, eu também estou, estou aqui na quarentena, estou igual a você. Menino, foi a primeira pessoa, já ligou para mim. E ele estava no Brasil ou ele estava fora? Não, porque eu fui pro exterior. Ele veio para te ver. Ele me conheceu na segunda, sábado. Olha ele estava chegando. Olha que demais, gente. Adorei já. Não, é coisa do destino, é destino. E eu não falei com mais ninguém, não. Ele já me ligou, aí já falou assim, ele falou assim, qual é o nível de liberdade que você tem? Você pode ir para Costa Rica, isso era segunda, quarta-feira? Eu falei, não, sábado eu posso. Ele, ah, então tá bom. Que demais! Demais, Maria. Depois a gente grudou, nunca mais separou. Olha, e é isso, isso. Eu falo, então, eu assim, acredito eu tô contando em destino. isso para as meninas acreditarem, porque ele é exatamente o que eu co-criei durante muito tempo. Era exatamente o jeito dele, era como eu queria. Um homem maduro. Eu não gosto de homens mais novos do que eu. Então, assim, tudo do jeito que foi. Só que não é exatamente do jeito, mas assim, você tem que acreditar e não perder tempo com os estrupícios. Não perde É energia com verdade, pessoas. não dá É. para perder Então, tempo, né? A gente não tem tempo a não. perder. A Você gente sabe não que eu tô pode. muito nessa, né? Às vezes eu sou meio até rebelde, mas não Não, tem mas tempo é a perder, não. melhor. Senão, não Não vai, não desanda, vai, o negócio não fratura. vai andar já, ó, Não corta, vai vamos em para outro. relacionamento meia-boca, só nos magoa, só É nos faz mal. verdade. Quando você tá num relacionamento só porque, ah, é bom de. Ai, meu. Como é que fala? Meu amigo lá, PA. PA. Aí, tudo bem. É, isso aí acaba nos machucando, não vale a pena, você vai misturar. Só se for um Não cara tem muito jeito, eu legal, se acho. É for uma energia muito difícil. legal, mas se não tiver uma energia bacana, não entra. Fica sozinha, se deu o prazer de se curtir a solitude e curte, se conhecer, porque vai acontecer. Vai Sim, acontecer, que eu tenho acredito certeza. muito. Ó, meu, Sim. aconteceu bem tarde comigo. Eu sempre falo para minha filha, eu desejo que você encontre o seu amor bem novinha, bem logo assim, um amor que seja aquela coisa. Ela fala, ai, mãe, tomara, porque tá tão difícil. Tá Ela é difícil, aquariana. viu? Olha, vou te Ah, mas não falar. vou falar Eu que já tá fui difícil. casada, tudo, mas ah, mas eu acho que. Eu também falava que tava difícil, mas acontece. Aí a gente Tem nem só pode as falar. estrupices, como diz o Cacá, meu amigo. Não, Advogado, peraí. a gente tem que saber desviar desses estrupices, não perder a nossa energia, né? Eu acho que isso aí acaba nos magoando, machucando e não vale a pena. É, Verdade. a gente tem que ter responsabilidade emocional, tipo assim, com você. Então, para que que você vai É estar amor gastando. próprio, né, Mari? É, Não aquela. Você é. vai botar uma pessoa ali que não tem o mesmo valor seu. Você já conhece uma pessoa, por exemplo, você não fuma, ele fuma. Você adora praticar esporte, ele não gosta. Ele não é família, você é família. Aí você acha que a pessoa vai mudar? Então, assim, isso é muito importante, os valores, né? Porque as pessoas têm que entrar na nossa vida para acrescentar. Você achar que não, Exato. ele vai mudar, isso já é perda de tempo. Isso é ilusão, não existe. Eu conto isso tudo também no e-book sobre relacionamento, dando dicas, porque eu sei que eu até falo lá, é o nosso, a pedra do nosso sapato da mulher, do patriarcado, é o relacionamento. E eu conto assim, por que que eu acho? Vamos lá, gente, segunda-feira esse e-book já está disponível. Segunda-feira está. Ó, vou despublicar aqui. Vamos ler. Eu tô louca para ler. Maria, foi um prazer ter você aqui. Nossa, eu te adoro, eu te amo. Sério, assim, eu te admiro. Eu sou sua fã número um. Então, assim, tô muito feliz que você tá aqui. Faremos Obrigada. outras lives e vem para São Paulo. Tô te esperando. Aí Eu eu e as quero. meninas aqui, ó. Tem uma mulherada. Uma quer fazer o jantar, a outra quer escolher o vinho, a outra. Olha, a hora que Enfim, tiver você vai uma ser coisa lá, assim. você me convida que eu falo pro Steve, que a gente é assim. Não tem o menor problema, eu vou. Isso Pegar aí, um avião isso daqui. mesmo. Até porque É eu tô. rapidinho. É, muito perto. Eu vou todo mês para Belo Horizonte agora, não deixa a mamãe, né? Fico lá uma semana. Tá Aí certíssima. pode Tem ser que lá de curtir a São Paulo, pode ser família. que de Belo Horizonte eu vá lá rapidinho e volto Sim, para São te Paulo. espero aqui. É. Maior prazer. Ficar muito feliz de receber aqui. Obrigada. Eu não pude Obrigada, ver nenhum viu? comentário de ninguém, nada, ficou Nossa, tá todo paralisada mundo aqui. aqui falando, assim, super te elogiando, te Ah. incentivando. Continue assim, nesse, sabe, esse seu jeito que só transborda alegria, com positividade, e é isso. Ó, a gente está sendo convidada para ir para o Chile também, viu, a Ai, que Juliana? delícia! Vamos para o Chile também, vamos lá. Vamos. Ai, agora no inverno, olha que delícia! Delícia, tomar um vinho. Isso mesmo, olha lá. A Juliana falou que recebe a gente para um vinho. A Juliana mora em Santiago. Ai, que delícia! Eu não conheço o Chile.
A outra Norma, ó, falou que faz um bolinho de chuva para você. Enfim, ó, se vier para São Paulo, você vai ser assim, muito bem recebida, E Maria. A vou gente ficar espera aqui. gordinha, adoro. Ah, a gente faz caminhada depois. Tá bom. Um Obrigada, viu, beijo. por tudo. Prazer ter você. Um beijo. Obrigada, Fica com Norma. Te Deus. Até amo. mais. Obrigada. Também. Beijão. Tchau, tchau. Tchau.